Oi, tudo bem? Hoje eu vou falar sobre ato administrativo, conceito, requisitos, atributos, classificação em espécie, invalidação, anulação e revogação. Sou Éder Sabino Carlos e este é meu canal Matérias para Concursos. Abaixo nas descrições coloquei vários links importantes que te ajudarão a passar em um concurso público. E não se esqueça de se inscrever, ativar o sininho e dar um like. Bom, vamos à matéria. Ato administrativo. Conceito, requisitos, atributos, classificação em espécie, invalidação, anulação e revogação. Conceito. Segundo Maria Silva Zanello de Pietro, ato administrativo é a declaração do Estado ou de quem o represente que produz efeitos jurídicos imediatos com observância da lei, sob o regime jurídico de direito público e sujeita ao controle pelo poder público. Ato administrativo é toda manifestação unilateral de vontade da administração pública que, agindo nessa qualidade, tenha por fim imediato adquirir, resguardar, transferir, modificar, extinguir e declarar direitos, ou impor obrigações aos administrados ou a si próprio. A condição primeira para o seu surgimento é que a administração haja nessa qualidade, usando de sua supremacia de poder público, visto que algumas vezes se nivela ao particular e ao ato perde a característica administrativa. Ato administrativo é uma manifestação de vontade funcional apta a gerar efeitos jurídicos produzida no exercício de função administrativa. Requisitos ou elementos. Competência. É o poder decorrente da lei que dá ao agente administrativo a capacidade de exercer suas atribuições e praticar o ato administrativo. Tem que confirmar que o agente e o órgão aonde ele é vinculado pode praticar o ato. É um elemento vinculado. Finalidade. É o objetivo que a administração quer atingir com a prática do ato. O ato deve alcançar a finalidade expressa prevista na lei, que atribui a competência para o agente, e este não deva mudar essa finalidade, correndo o risco de nulidade por desvio de finalidade. A finalidade deve sempre buscar o interesse público. É um elemento vinculado. Forma. É como o ato deve ser praticado. É a materialização do ato. Todos os atos devem ser escritos, mas raramente pode ser praticado por gestos, símbolos ou voz, como no trânsito com apito ou semáforo. É um elemento vinculado. Motivo. Consiste na situação de fato e de direito que gera necessidade da administração em praticar o ato administrativo. A justificativa deve corresponder aos acontecimentos que levaram a administração pública a praticar o ato administrativo. Pode ser obrigatória, explícita, se a atitude já está prevista em lei. Pratica o ato conforme o motivo, ato vinculado. Facultativa, implícita. Se a situação não está prevista em lei, o agente escolhe ou indica o motivo, devidamente justificado. Ato discricionário. Objeto. É o conteúdo do ato. É a modificação realizada pelo ato no mundo jurídico. Segundo Fernanda Marinella, o objeto corresponde ao efeito jurídico imediato do ato, ou seja, o resultado prático causado em uma esfera de direitos. Representa uma consequência para o mundo fático em que vivemos e, em decorrência dele, nasce, extingue-se, transforma-se um determinado direito. É um elemento vinculado e discricionário. Atributos, características. Presunção de legitimidade e veracidade. Os atos administrativos são presumidos que são legais e verdadeiros até que se prove o contrário. Ou seja, caso o destinatário do ato acreditar que o ato é ilegal,
cabe a ele provar, e não o agente administrativo. Esse atributo consta em todos os atos administrativos. Esse atributo agiliza a execução dos atos administrativos. Imperatividade. Os atos administrativos são obrigatórios a todos, mesmo contra a vontade do destinatário. Ou seja, o agente público pode criar obrigações ou impor restrições ao destinatário buscando somente seus interesses. Exemplo, interdição de locais. Autoexecutoriedade. É a possibilidade de a administração pública executar seus próprios atos administrativos diretamente sem precisar de autorização de outros poderes. Ela não está presente em todos os atos administrativos. Exemplo, interditar uma ponte que existe grandes chances de cair. Urgência. Tipicidade. É o atributo que deve corresponder a figuras e modelos definidos por lei. Esse atributo evita que a administração haja de forma discricionária, prejudicando o particular. A administração deve agir rigorosamente, o que a lei determina. Exigibilidade. A administração pode exigir de terceiros o cumprimento de obrigações, diferente da imperatividade que impõe uma obrigação. Classificação dos atos administrativos. Quanto ao seu regramento, atos vinculados e atos discricionários. Atos vinculados, de acordo com a lei determina o momento e as condições. Atos discricionários, o agente público pode escolher quando e modo de executar. Seu conteúdo é quem será o destinatário. Quanto ao destinatário, atos individuais e atos gerais. Atos individuais, dirigido para determinada pessoa. Por ser subjetivo, pode haver contestação. Atos gerais, dirigido à coletividade. Atinge várias pessoas com a mesma situação jurídica. Por ser coletiva, não pode ter contestação individual. Quanto ao seu alcance, atos internos e atos externos. Atos internos, praticados dentro da administração, atingindo seus órgãos e agentes. Atos externos, praticados fora da administração, atingindo os contratados e administrados. Quanto ao objeto, atos de império, atos de gestão e atos de expedientes. Atos de império, praticado pelos agentes públicos e obriga seus administrados a obedecer. Praticado com supremacia de interesse público ao particular. Atos de gestão, praticado na mesma condição do particular, afastando suas prerrogativas de supremacia. Atos de expediente, são atos internos de rotina para dar andamento aos documentos e papéis que tramitam em seus órgãos. Quanto à forma, processo de elaboração, é o ato simples, ato complexo e ato composto. O ato simples, vontade de apenas um órgão ou agente. Ato complexo, vontade de mais de um órgão ou agente. E ato composto, vontade de mais de um órgão ou agente, mas depende da ratificação de outras vontades para ter efeito. Espécies de atos administrativos. Atos normativos, efeitos gerais e abstratos atingindo a todos que são regulamentados por ele, visando a aplicação correta da lei. Decreto, atos normativos exclusivos do chefe do executivo. Regulamento, visa especificar um ato normativo superior. Regimento, tem força normativa interna e objetiva, ou disciplinar, o funcionamento de órgãos. Resolução. Ato normativo de autoridades superiores para disciplinar matérias de sua competência exclusiva. Deliberação. São decisões que partem de órgãos colegiados. Atos ordinários.
objetiva disciplinar a conduta dos agentes públicos e o funcionamento da administração. Instruções, orientações do superior aos seus subordinados. Circulares, ordem escrita, avisos, atos de ministros dentro de seu ministério, portarias, atos dos chefes de órgãos públicos, ofícios, comunicação oficial para terceiros, despacho administrativo, decisões tomadas pela administração. Atos negociais, é uma declaração de vontade da administração para fazer negócios com particulares, produzindo efeito concreto e individual para o destinatário. Licença, ato vinculado concedido pela administração para que o destinatário execute uma atividade. Autorização, ato discricionário concedido pela administração para que o destinatário exerça alguma atividade. Permissão, ato discricionário concedido pela administração para que o destinatário exerça alguma atividade estabelecida por ela. Temos também outros atos negociais, como aprovação, visto, homologação, dispensa e renúncia. Atos enunciativos. A administração atesta um fato sem vincular seu conteúdo, ou seja, emite uma opinião. Atestado, atos que comprovam que o órgão está ciente da situação. Certidão, cópia fiel e autenticada de fatos que se encontram em repartição pública. Pareceres, opinião de órgão técnico sobre assuntos submetidos a ele. Atos punitivos, atos que visam punir particulares ou servidores que infringirem disposição legal, regulamentar ou ordinária dos bens ou serviços públicos. Anulação ou invalidação. Anulação é a remoção do ato administrativo em decorrência da invalidação, ilegalidade. Ela pode ser feita pelo judiciário ou pela administração pública. Quando o ato é anulado, ele retroage à data que o originou. Quando a administração reconhece que praticou um ato ilegal, ela deve anular esse ato para restabelecer a legalidade administrativa. Caso não o faça, o interessado pode pedir ao judiciário a verificação da ilegalidade do ato e declare sua invalidade através da anulação. Súmula 346. A administração pública pode declarar a nulidade dos seus próprios atos. O Supremo Tribunal já assentou que, diante de indícios de ilegalidade, a administração deve exercer seu poder-dever de anular seus próprios atos, sem que isso importe em contrariedade ao princípio da segurança jurídica. Nesse sentido, as súmulas 346 e 473 deste Supremo Tribunal diz: a administração pública pode declarar a nulidade dos seus próprios atos. Súmula 346. A administração pode anular seus próprios atos quando eivados de vícios que o tornem ilegal, porque deles não se originam direitos, ou revogá-los por motivo de conveniência ou oportunidade, respeitados os direitos adquiridos e ressalvadas, em todos os casos, a apreciação judicial. Súmula 473. Revogação. Revogação é o ato onde a administração pública retira o ato devido à sua inconveniência em relação ao interesse público. Ela pode ser total, abrogação, ou parcial, derrogação. O ato revogatório não retroage para atingir efeitos passados. Ele apenas para de surtir efeito, ou seja, cessa as consequências do ato revogado. A diferença principal da revogação e da anulação é a seguinte: a anulação extingue atos ilegais, já a revogação cancela um ato legítimo, sem defeito, mas que não é mais conveniente para a administração pública. Se você gostou do vídeo, se inscreva no canal, ative o sininho e dê o seu like. E lembrando que na descrição abaixo tem vários links que te ajudarão a passar em um concurso público. Abraços e até o próximo vídeo.